Amigos, não, não, pega aí. Essa aqui é a primeira do show, então vamos fazer junto, né? Vamos, só me fala. Como é que eu posso ser amigo de alguém que eu tanto amei? Se ainda existe aqui comigo tudo dela e eu não sei. Não sei o que eu vou fazer pra continuar a minha vida assim. Se o amor me mordeu dentro dela, que potência, hein? Eu tô aqui do lado, o negócio duplica a potência. Vai, né? É. A caixa ajuda. Porra. O Chororó canta mais alto que o de girafa. Canta mais alto que o de girafa?